aí galera, eu estou aqui para mais um vídeo no canal e pois é, olha só. Figuete-Pine, que legal, não sei se é Hand-Pine ou Figuete-Pine. É massa aí, ó. O Michael Ledger. Oh, tá girando. Tá meio travando, né? Assim. Mas hoje mesmo eu vou brincar com ele pra vocês. Tentar fazer alguma manobra. Tentar fazer alguma manobra com ele. Eu só sei um dedo, ó. Viu? E com o nariz, tipo assim. Mais ou menos. Não. Até que é meio difícil. Aqui no joelho. Deixa eu ver. Mesmo. E agora eu vou mostrar os LED pra vocês. Aqui galera, esse dia luz, né? Legal, né galera? O meu é azul, meio blindado, olha. Não sei se vai dar pra ver se ele é blindado ou não, mas ele é blindado. Aí, ó. Não, esse azul, ó, pra vocês. Parece não ser um azul normal. Se colocar assim, de verdade, ele parece assim, blindado. É tipo assim, brilhante de ouro. Ouro azul. É diamante, né? Não sei, é lindo. Aqui, ó. Esse é o famoso Hand-Pin ou Figuete-Pin. Vou saber o que é? Peraí. Não consigo. No cabelo? Ai, vai embolar no cabelo, entendeu? Aí, ó, galera. O Figuete-Pin. O melhor. Que está em todo lugar. Que está na moda. Que tá fazendo um sucesso. Então, galera, não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. E fui!